Olá, você que nos acompanha pela EBC, Empresa Brasil de Comunicação, hoje, dia 26 de setembro de 2019. E o presidente Jair Bolsonaro empossa no Palácio do Planalto, nesta manhã, o novo Procurador-Geral da República, Augusto Aras, que foi aprovado ontem pelo Senado. À tarde, o presidente lança o programa Libras Gov, em solenidade referente ao Dia Nacional dos Surdos. E o Supremo Tribunal Federal retoma hoje um habeas corpus, que pode gerar anulação de sentenças, incluindo as da Lava Jato. Os ministros discutem se as alegações finais dos delatores devem ser apresentadas antes das dos réus que não fazem delação. E também vamos apurar uma nova ação da Polícia Federal, dessa vez envolvendo políticos e empresários do Tocantins, que resultou em 11 mandados de busca e apreensão e 3 de prisão preventiva. Isso e muito mais você acompanha aqui na Rádio Nacional ou pela Agência Brasil e também pela TV Brasil.